Olha só, ter espaço em casa nunca fez tanta falta como agora. É Afinal, verdade. Com a quarentena, quase todas as atividades estão sendo feitas no mesmo local, né, Roberta? Os apartamentos, as casas viraram escritório, academia, sala de aula, tudo junto, né? Por isso, desde o começo do isolamento social, cresceu a procura por imóveis maiores, inclusive casas. Magda está entrando em uma nova casa depois de meses trancada em um apartamento com duas filhas e o cachorro. Faltou espaço para tanta atividade no antigo imóvel. Precisava de sol, de espaço para o cachorro, principalmente para a gente poder fazer esporte na casa, poder tomar banho de sol, pegar sol, porque a gente fica o tempo todo dentro do apartamento, não tem nadinha de sol e a gente realmente sente muita falta do sol. A busca por mais espaço tem sido uma tendência desde o início do isolamento social. Um levantamento feito por um dos maiores portais imobiliários do país mostra que a procura por imóveis com varanda cresceu 128% em maio. Seja para alugar ou comprar, as pessoas também estão atrás de casas com quintal. Quase dobrou o interesse por este tipo de imóvel. Tem uma tendência sempre as pessoas quererem imóveis menores, mais próximos do escritório, para pegar menos trânsito, mas a partir do momento que cresce varanda ou quintal, você vê que possivelmente as pessoas estão migrando para trabalhar em casa, então querem ter mais espaço para se sentir mais livre, para ter mais conforto, para crianças brincarem. Por isso que você vê esse aumento nesse tipo de busca. Mais espaço, inclusive, para trabalhar. A procura por imóveis com um escritório ou um quarto que possa ser transformado em local de trabalho cresceu 83% em maio em relação ao mesmo mês do ano passado. É mais gente que pretende continuar em home office. É o caso da Vanessa. Ela e o marido vinham improvisando um escritório na mesa da sala e agora estão buscando um novo apartamento e com varanda. Trocar o ambiente, mudar, um espaço maior, senão a gente acho que pira, né? Ficar preso o tempo todo 24 horas não é fácil. A nova tendência pode significar mais gastos, já que esses apartamentos e casas costumam ser maiores. Mas esta consultora imobiliária considera a mudança um investimento em qualidade de vida. Eu acho que esse período que ficou todo mundo confinado mesmo, né? Então eles estão vendo que o espaço é importante, que precisa cada um ter o seu espaço mesmo e para poder sobreviver melhor, né? Dentro da própria casa.